O Ministério Público do Estado de Rondônia, por meio da Terceira Promotoria de Justiça de Vilhena, ofereceu denúncia contra os vereadores Antônio Marcos Albuquerque e Vanderlei Amauri Graimbim, dos ex-vereadores Carmosino Alves Moreira, Ângelo Marino Donado Ono Júnior e outras 14 pessoas, incluindo servidores públicos e empresários, por conta da suposta prática de diversos crimes contra a administração pública em 6 procedimentos licitatórios distintos, nos quais a Câmara dos Vereadores do município de Vilhena contratou empresas para prestação de serviços técnicos de manutenção e equipamentos em informática entre os anos de 2009 a 2016. A Caixa inicia a partir desta sexta-feira, dia 18, uma nova etapa da liberação do saque imediato do FGTS. Os trabalhadores nascidos em janeiro que não possuem conta no banco poderão sacar até R$ 500 de cada conta ativa ou inativa do fundo. A maior ação de pagamento da história do país vai atingir cerca de 4 milhões de pessoas nesta etapa. Um suposto atentado ao deputado estadual Soldado Prisco, do PSC, deixou 2 policiais feridos na virada da noite desta terça-feira, dia 15, para a quarta, dia 16. As redes sociais e aplicativos de mensagem instantânea divulgaram que Prisco teria sido baleado, mas o parlamentar foi ferido por estilhaços de vidro. Segundo apurou o jornal, os 2 policiais estavam saindo de carro da Associação de Policiais e Bombeiros Militares e seus familiares do estado da Bahia. A Secretaria de Segurança Pública investiga a veracidade da ocorrência. O veículo passa por perícia e as pessoas presentes no caso serão ouvidas. Uma cena incomum marcou um assalto ocorrido nesta terça-feira, dia 15 de outubro, na cidade de Amarante, a 160 quilômetros de Teresina, Piauí. Durante o crime, ocorrido em um comércio, uma cliente idosa chegou a oferecer dinheiro para o assaltante. Ao invés de roubá-la, ele deu um beijo na testa dela. O dono do estabelecimento, Samuel Almeida, contou que 2 homens chegaram armados por volta das 17 horas, anunciando o roubo. Além dele, estavam no local funcionários e a mulher.